rápido pra vocês. Tá aqui algumas cenas. Vamos ver se é bom, né? Tem um estilinho aí. Parece ser bom, hein? Vamos ver se realmente engana, né? Olha aí, ó. Passando algumas cenas aí pra vocês. Ah. Americano adora uma explosão, né? Fazer o quê? Olha, parece que o cara tem um gancho. Olha. Bacana, hein? Bacana poder usar isso no jogo. Isso aí é bacana. Mas parece que esse cara aí é parceiro dele, né? Tá em todos? Olha. Um aparato aí, uma manopla gancho. E pelo visto tem as duas lâminas também. Vamos lá. Vou botar o jogo aí. Vamos lá. Cadê ele? Aqui. Vamos ver. Tá. Mais um carinha de neném, né? Estrelando aí, protagonista. Ah. Essa empresa é boa, hein? Faz uns joguinhos bons. Né? Atenção, Sleepy Dog. Está fora. Lololó. Ah, tá, os avisos aí da empresa. Vamos ver aqui, aperta o start. Eu quero isso aqui agora. Ah, a música é boa, hein? A música é boa, gente. Ah, é. Parece um lance meio. Meio com GoldenEye, né? A gente secreto, parado. Vamos ver aqui essa bagaça. Se presta mesmo. É, normal mesmo. Sempre começa no normal. Tem jogo que é uma mentira total. Vamos lá. Carregando a bagaça. Essa musiquinha do 007. Opa! Vou pilotar helicóptero. Vou, adoro, vamos lá. Caralho! Será? Não, não deve ser não. Vamos lá. Here we are. Vamos ver os gráficos. Southeast Asia's best kept secret. His agency therapy. Yeah, mais ou menos. Not anymore. And that's why we're here. Não tá tão fluido Someone assim. Dancing to Uncle Sam's tomb. The old president was assassinated. É, vamos ver se o jogo é bom, né? Mesmo assim, porque o gráfico não é tudo. Olha a manopla do cara. And he won't pick up the phone. Olha só. It doesn't sound much like a people person. Ih, ele é boladão, hein? He's attempting to eliminate all opposition. Ele é boladão. Sheldon was trying to figure out his agenda when he disappeared. So, what? He's gone dark before. Not like this. Worst case scenario? He's gone rogue. So what's in it for him? I don't know. Vamos pular essa parte aqui. Ih, maluco. Aí, mané. Tanto bombardeando aí. Vai quase cair, mané. Eita. Cachimbo lelê. Ih, o cara já vai pulando na maior. Cara corajoso da bexiga. Mas olha só. Ei, maluco, começou. Eita porra. Ei, rapaz. Que louco. Ah, vai pra lá, né? Tá bom. Vamos lá. Uhul. Vamos lá. Vamos pegar o Panaca lá. Panaca, vem cá, Panaca. Ele aqui, vamos que vamos. Gostei, tô gostando disso aí. Isso aí é legal, hein, gente. Gostei.
Vai lá, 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 o panaca. Pronto. Agora se vira, seu burro. Bora que eu quero ir mais rápido. Diabo, o bagulho é pequeno. Open parachute. Vamos parar no chute. Sacanagem. Vamos chegar no chute. Sacanagem. Vamos lá, vamos lá. Land zone, zona de aterrissagem. Vamos lá, controlar a mentira aqui. Eita porra. Pronto. Eita. Pegou. Queimou. Mentiu. E parou igual super-herói. Forçado, hein? Forçado. Isso é clichê, hein? Vixe, tô pra nada. Tá bom, o que, que tem aí de banco? Tem de banco. Olha, ele pula, parece que tá na lua, viado. Olha o Mega Man, essa porra. Caraca, velho. Grappling hook, ali, então tá. Como é que é? Detalhes. Tá bom. Ó, tem uns ícones aqui, muito louco. Essa noite é doida. Tá. Não ajudou em nada, né? Vamos ver. Tá, vamos ver aqui. Pá. Eita, mano, eu gostei disso, hein? Eu gostei dessa parada. Take that guard out. Vamos lá. Tomou. Olha só. Gostei. Gostei dessa parada. Olha só. Vamos ver como é que é isso. Ih, rapaz. Por que o Batman não faz isso? No outro jogo. Olha só. Então tá lá. Tá lá direto. Tá lá. Eita! Eita! Meu Deus, ainda dá pra usar o paraquedas. Perdi o memory card. Opa, eita, eita. Dá tiro não, tio. Que isso, tio? Melee é isso aqui, né? Tá. Tome, tome, tome. Cadê, cadê, cadê o panaca? Vem, panaca. Ah, tu tá aí, né? Tome. Só uma. Aí, essa parte eu achei meio escrota, esse negócio aqui. Eu achei meio... Eu vou pegar o gancho e meter nele, que é melhor. Olha, arminha. Ah, sim. Agora o negócio ficou legal. Agora ficou legal, hein? Aí sim. Ih, não tem como mirar mais. Vem, vem. Na cabeça? Tem headshot? Toma. Não tem headshot? Tô tomando, tô tomando. Toma, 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 toma. Fique no chão. Ah, pegar a munição é só apertar o Y, né? Tá bom. Então tá. Trocar entre armas usadas com uma mão. Pressione e segura. Ah, tá. Entendi. Ah, pode ser de uma mão ou duas mãos, só segurar. Ah, moleque, gostei disso, rapaz. Eu gostei demais disso. Toma, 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 toma. Aê, toma, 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 toma. Pei, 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 só uma. Ah, você fala, vai tomar. Tome.
Só uma. Moleque, gostei desse jogo. Olha lá aquele bagulho lá, ó, radar dome. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, que bagulho vai ser só uma. Jump, o que tem que fazer aqui? Nada? Nada, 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 nada. Eu não tenho o que fazer. Olha, descobri um rolamento muito louco aqui, muito bom, muito bom. Ele pula alto demais. Olha, parte de uma arma, beleza. Só uma, olha. Teleférico aqui. Ei, memory card, não, tem que pegar o memory card, pai. Não, não, que é isso? Vem embora. Olha lá, memory card ali, rapaz. Deixa o memory card pra trás, não, rapaz. Seu burro. Aqui, ó. Pegou. Ih, que mentira é essa? Olha, que legal. Tome, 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 tome. Olha, tome, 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 tome. Vai tomar também. Ah, que jogo maneiro, velho. Caralho, velho, que jogo maneiro, viado. Isso é muito foda. Caralho, velho. Nananã, tá. Beleza. Vamos lá então. Tem que ir pra lá, né? Tá, como é que sai dessa bagaça aqui? Como é que sai, cara? Sai! Ai. Ah. Me passei sobre essa porra, não. Ah, tem outro memory card lá. Será que. Ih, o gancho não vai lá, não. Muito longe. Deixa eu pegar o bondinho. Pegar o bondinho andando. Só uma. Vem, bondinho, vem logo. Eita, caiu aqui o breguete. Nossa senhora. Vamos lá, vamos ajeitar. Pronto. Vamos jogar de novo. Aê, vamos que vamos. Automático? Tem botão automático. Ah, é automático mesmo. Tá andando, tá andando. Eita, que louco esse negócio. Ah, meu Deus, lá embaixo. Aí, vamos jogar aqui. Sacanagem. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou pegar o cartão de memória. Opa. Eita. Uhul. Eu paro na caixa. Olha que eu tomo. Vocês são ruins. Vocês não me acertam. Cadê? Vai, bota a cara pra morrer. Tome, seu panaca. Seu burro. Dinheiro, dinheiro. Opa, é sempre bem-vindo. Sempre. Rico, um dos soldados. Traz felicidade, mas ajuda, né? Olha, tem um soldado ali. Ah, tá. Beleza. É, aqui tá mostrando que pode usar o paraquedas quando quiser, que não sei o que, é só apertar o A, mas não tô entendendo direito esse negócio aí. Então, mas vamos tentar aqui, né? Deixa eu ver. Falou que pode pular depois de enganchar, ou então usar em queda livre, normal. A mentira total. Eita, eita. Vamos lá. Então vamos. Vamos que vamos. Olha, que bacana, velho. Uma viagem. Uhul, gostei disso. Será que dá pra tirar? Dá. Ih, que legal, dá pra tirar do paraquedas, gente. Que coisa boa, hein. Vai, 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 vai. Porra. Então tá, né, vamos pro outro ali, pra baixo. Ih, melhor usar o gancho aqui. Senão vai dar ruim. Ah, tá. Então vamos subir, né? A jornada vai ser longa. Então, aí tem esse morro aqui, não tem mais lugar pra passar por ali. Então vamos dar uma de alpinista? Vamos! Eu tenho uma manopla gancho super ultra fucking hard metal basic fuck foda, muito louco. Olha aí, não dá, mesmo assim não dá. Não deu, hein? Vamos lá. Gruda, viado. E... thank you.
Ah, vou ficar pulando e atirando o spray aqui. Ai, aí sim. Aí sim. Aí deu, viu? Aí deu. Aí já tô dentro. Tô dentro. Tem snack? Não, só tem agachar. Olha, tem apertando o R. Tem uma mira mais elaborada aqui. Eita, eita, eita. Eita, eita, que é essa, meu tio? Que é essa, tio? Não me atira não, tio. Vivo. Olha, minha traquinha. Sempre ela. Ah, você que tá me atirando, né? Bom, isso. Dança aí. Dança aí, dança aí que eu quero ver. Dança aí. Ah, moleque. Isso aí. Tem que dançar, meu. Requebrar bem esse ombrinho aí, pai. Pega essa aqui pra mim. Vou ficar com as duas pistolinhas agora. Cadê? Tem mais pra lá? Dança. Ih, tem memory card aqui, velho. Oh, vai passar não. Use the grappling hook to latch onto the chopper hull. Tá bom. I'll drop you off so you can pick up the last memory card. Toma, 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 toma. Pronto. Subi ali pra... Ih, puxou o galão. Que legal. Eita, já tô lá em cima. É muito rápido esse gancho, hein? Olha! Ah, o helicóptero da gente, tá bom. Tá bom. Olha, tem um negócio ali de vida, né? Sei lá o quê. Parece que é vida, né? Tem que destruir isso aqui, não? Arr, arr, como é que eu vou destruir isso aqui? Tem um negócio ali pra pegar. Vamos lá. Eu gosto disso, parece uma aranha, viado, soltando a teia. Muito legal, hein? Muito legal. Y, caraca, o cara pega tudo, mano. Pô, deixa pra depois alguma aí, velho. Porra, velho. Que isso, mano? Você não tá tão machucado assim não, cara. Que isso, mano? O cara. Porra. O cara rapa tudo, mano. É mó vacilo, né? Vamos lá, vamos lá. Uou! Vamos lá. Aí, tô gostando desse jogo. É mó sensação, hein, velho. Eita, mano. Balança caixão. Balança caixão. Ai, meu Deus do céu. Chegando, chegando. Bora, cara. Tá de helicóptero. Que derdeza é essa? Eita. Que isso? Passou um míssil aqui. Toma, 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 toma. Tem outro panaca ali. Tem um panaca aqui também. Tá. Calma mais, gente. Que isso? Olha, só headshot, hein? Ah, como é que eu vou destruir aquele silo lá? Tem que destruir, cara. Sobe, cara. Mete o míssil, cara. Ai, meu Deus, metalhadora, cara. Para, cara. Para, tio, tio. Não, tio. Que é isso, tio? Não, tio, olha. Não é na tiringa, não, tio. Já foi? Ah, tá bom. Tá, agora tem um memory card ali. Vamos lá. Olha só. Cadê o memory card? Ah, tá aqui. Ah, pega lá. Pegou, tá bom. Aí sim. Tá aí, tá gostando desse jogo, cara. Eu gostei. Nossa senhora. Agora, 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 agora pegou pesado. Agora pegou pesado, meu irmão. Você é doido. Não faz isso não, tio. Que isso, tio? Vou até trocar de arma aqui. Ih, só tem essa? Ah, só vai aqui. Vai carregar. Pá. Tome. Lugar mais alto é sempre melhor para elaborar as estratégias. Dá pra mandar logo de vez, não? Igual Homem-Aranha. Tome. Aí, aí sim. Deixa eu ver o que tem que fazer. Tem uma estátua muito louca ali. Tem uns panachos aqui. Nossa, velho. Cara, explosivo, tio. Ô, tia, me dá um explosivo aí, tio. Ô, lourinha aí. Panaca.
explosivo aí, pô. O que eu vou fazer, velho? Como é que eu vou detonar aqueles troços ali, velho? Ah, vou lá, né? Vamos ver se dá pra... com a mão, fazer uma coisa. Vamos lá, vamos ver. Vou ter que usar explosivo aqui pra poder sabotar. Vamos sabotar aí. Ah, olha, será que eu acho que se lança foguete aí, lança mísseis? Uhum. Olha, aqui tem. Tem que achar alguma parada dessa, granada. Isso, onde é que tem isso? Tá lá! E agora, hein? E agora, hein? Não. Deixa eu ver. E olha lá. Pode aí, tio. E a granada não adianta não, hein? Adiantou sim. Ok, move in. We got him. Tome. Good job. I'm coming back to pick you up as fast as I can. Então keep tá. Yourself alive. Agora vem me buscar aqui, tio. Ai, meu Deus. Caralho, velho. Que é isso, mano? Vou até pular aqui. God damn it, Kane. You better get a move on. I'm inbound. Stand fast and give him hell. Vou destruir essa estátua também, que eu sou mal. Running out of options, Kane. Don't worry. Kane, quero. Oops, acabou. Well, you better make it quick, or you'll have to bring me back in a dog. Come on, head. It appeals to me, but somehow I doubt it's gonna happen. Agora vai ficar doido, hein? Vai ficar doido agora, hein? Aê! Aê! Detonei a estátua! Sempre ele fazendo merda! Go! Caralho, rapaz! Tá vendo que eu tô sofrendo aqui não, minha filha? Até é fácil, né? Então, bora! Ai, tô tomando muito! Vai, gancha lá, porra! Nossa senhora! Ai, meu Deus! Aí, ele aí, olha ele aí! Olha ele aí, cadê? Gancha nessa porra! Tá aí, gostei. Joga maneiro. Mesmo perdendo, eu gostei. Vale a pena, pessoal. Aí, quem gostou também, curte aí, se inscreva e espalha aí. Valeu, um abraço e tchau!